Se você quer ajudar crianças carentes a terem um Natal mais bonito e mais feliz este ano, será realizado o Natal Apadrinha uma Criança com um almoço beneficente. E é sobre isso que eu converso com a Janete, organizadora do evento. Janete, conta pra gente qual que é o objetivo. O objetivo do nosso evento é poder ajudar crianças de área carente que realmente não tem condição de ter uma roupa nova, um sapato novo, um brinquedo novo no Natal. Uma vez é que nós atendemos crianças de diversas áreas da região e esse Natal é feito há 16 anos. E quais bairros serão beneficiados esse ano? Esse ano nós vamos trabalhar com o bairro Nova Fortaleza 2, Grajaú, Del Rey e o Alto São Vicente, que é o trabalho que a gente faz desde o início. E como que vai funcionar no dia? A gente consegue, desde já, um padrinho para cada criança. Esse padrinho é que faz esse pacote de presente com uma roupa nova, o sapato e o brinquedo. E no dia do Natal a gente faz esse almoço para mais de 400 pessoas. E juntamente com essas crianças a gente entrega os presentes. E é uma alegria muito grande ver o sorriso de cada criança no dia do Natal. Obrigada, Janete, pelas informações. Nayara Lopes, para a TV Candidez.